menino. Vem lá, Chico. Vai. Nossa, qual que é esse pedaço? Qual que é esse pedaço? Não tem olha hoje, hein? Tá troppo freddo. Não tem olha. Eu quero que ela possa. Le zampine. Le zampine. Forte, no? Dai, smetti, dai. Sì, occhio, che l'acqua fa male, eh? Bisogna ballare. No, non si morde. Sì.